Lando Norris é o pole position para o Grande Prêmio de Singapura em um quali bem diferente do esperado. Vamos falar sobre isso agora. Camisetas excepcionais você encontra lá na Paddock BR, todas as equipes e pilotos, tem promoção de polo, super promoção e também compras acima de R$199, você ganha um chaveiro de metal. Entra aí, cupom RessacaF1 ou RessacaMotor para desconto e frete grátis. Tem também jogos e gift cards lá na Instant Gaming, grandes lançamentos como God of War para PC, também Final Fantasy XVI para PC, você encontra lá e outras promoções. Entre pelo link na descrição. Olá amigo do Ressaca Motor, seja bem-vindo a mais um vídeo, eu sou Matheus Pucci, vamos falar sobre Qualifying, que tivemos resultados surpreendentes. Eu falei para vocês ontem que as mudanças de sexta para sábado poderiam surtir efeito, ainda mais em equipes como Mercedes e Red Bull, que estavam muito mal, e realmente surtiram. Falando do grid rapidamente aqui, no Q1 foram eliminados Joe, Bottas, Gasly, Stroll e Ricardo. Joe e Bottas sempre ali nas últimas posições, não surpreende. Gasly geralmente anda à frente do Ocon, mas ficou atrás. O Stroll tem carro para fazer melhor, mas é o Stroll, né? E o Ricardo mais uma vez ficando no Q1, ele que tá tendo aí esses rumores de que deve ser substituído já na próxima prova. Vamos acompanhar para ver se vai acontecer mesmo. No Q2 ficaram Ocon, Magnussen, Pérez, Colapinto e Albon. E aqui eu preciso fazer duas ponderações. Primeiro, as Williams. Colapinto andou muito próximo do Albon, ficando ali coisa de um centésimo atrás apenas. Para um piloto que caiu de paraquedas na situação, não existia grande expectativa em cima dele, ele tem feito excelentes exibições. As duas primeiras provas foram muito boas, incluindo a pontuação na última, e agora um quali muito próximo do Albon, que coloca o Colapinto como uma grande surpresa da temporada até o momento. Então, olha, chamando bastante atenção, numa pista como Singapura, vamos ver se na corrida ele vai conseguir se manter assim, né? Mas por enquanto, o que nós temos de duas corridas e o quali de Singapura, é impressionante o tal do Colapinto que andou colado ali no Albon, na melhor das intenções, é claro. E a segunda ponderação que eu tenho que fazer é sobre Sérgio Pérez. Eu tava comentando com os membros, né, nós vamos acompanhando as sessões juntos, principalmente quali e corrida, e eu até perguntei para ele, será que o Pérez vai ser eliminado? Nesse momento o Pérez ainda tava lá em cima, né, quando eu perguntei isso. E no final das contas foi eliminado mesmo. Pérez continua sofrendo com a sua Red Bull, aquilo que nós já vimos nos treinos livres, até coloquei no vídeo de ontem, né, que a Red Bull tava num clima de velório, porque o carro tava todo errado para os dois pilotos, e somente uma grande mexida de sexta para sábado poderia mudar a situação, nas palavras de Max Verstappen. E o Pérez não conseguiu. Eu até estava esperando que na última volta dele ele fosse conseguir, mas pelo visto algum problema aconteceu, porque eu me recuso a acreditar que ele em performance pura tomou esse couro do Verstappen, ficando até mesmo atrás das duas Williams. Então ele está exatamente no que foi a Red Bull de ontem, que estava andando junto das Williams também. Ele não evoluiu de ontem para hoje. O Sérgio Pérez vai ter uma corrida difícil, apesar de agora ter 4 zonas de DRS, né, tal. Vai ter que recuperar posições. Já no Q3 temos aqui 3 surpresas: Tsunoda, Alonso e Hülkenberg. Esses caras geralmente não estão aí. Hülkenberg até que de vez em quando faz uma graça, né? Mas andaram muito bem. Se você ver a diferença do Tsunoda e do Ricardo, ou então do Alonso para o Stroll, é gritante, assim como o Hülkenberg para o Magnussen também é uma diferença grande. Excelente qualifying desses três, ok? Esses caras andaram muito bem mesmo. Entregaram uma performance muito superior ao que estava esperando, inclusive andando ali relativamente próximos, né? O Hülkenberg ficando a quase 6 décimos do Norris, o Alonso já na casa dos 6 décimos indo para o 7, e o Tsunoda nos 8 décimos do Norris. Então surpreenderam esses 3 pilotos na avaliação. E aí eu preciso falar de Ferrari, né? A Ferrari que ontem estava com tudo, principalmente com o Leclerc, eu falei isso em vídeo também, hoje o Leclerc mantinha a performance lá em cima sempre, e o Sainz não. O Sainz estava tendo muita dificuldade, ele teve problema de freio ontem, aí corrigiram, mas as coisas não estavam andando do jeito que ele queria. Bateu sozinho, de um jeito muito estranho no Q3, na outlap ainda ele ia iniciar a volta dele, e acabou causando uma bandeira vermelha, larga em décimo e tem danos no carro, talvez saia até alguma punição dependendo do que precisar trocar. Então o Sainz está em décimo, eu tô gravando isso aqui logo após o quali, o Sainz está em décimo, mas pode ser que ele caia algumas posições dependendo se tiver que trocar algum componente aí, como por exemplo a caixa de câmbio. Já o Leclerc teve a volta deletada, ele estava ali no top 5, só que teve a volta deletada e larga em nono, e é um prejuízo enorme para quem está na disputa pelo título, conforme
o vídeo que eu fiz para vocês aqui recentemente falando o quanto cada piloto precisa tirar do Verstappen para poder no final da temporada ser campeão. Então o Leclerc se deu muito mal nessa brincadeira na disputa pelo título. Vai ser uma corrida difícil para ele, apesar de na sexta-feira ter demonstrado um excelente ritmo de corrida. Já o Piastri também se deu mal, porque vai largar atrás das duas Mercedes. Era para o Piastri, no pior cenário, largar em terceiro, mas ele vai largar em quinto. Então vai ser muito difícil para o Piastri, porque a briga dele também é com o Verstappen. O ritmo do Piastri tende a ser melhor na corrida do que no quali, só que nessa brincadeira ele tomou das duas Mercedes e ficou a 4 décimos do seu companheiro, o que é inaceitável para um cara que está disputando o título. Então ele se deu mal também e seria uma posição pior se não fosse a volta deletada do Charles Leclerc. E as duas Mercedes que surpreenderam, né? Ontem estavam muito mal, viraram a noite arrumando o carro, assim como fizeram na Red Bull também lá os mecânicos, e pelo visto deu certo. Ficaram a 3 décimos ali do Norris, mas ainda assim para a corrida a perspectiva acaba sendo boa, largando em terceiro e quarto. Pode atacar o Verstappen, tentar um ataque ao Norris. É bem estreito ali aquele início da prova, né? Então vai ser difícil a gente ver todo mundo passando ali de forma limpa. Pode ser que role um acidente até entre o pessoal da frente ali, né? Porque Hamilton e Russell fizeram um bom quali e o Piastri vai ter que ir para cima deles e com certeza o próprio Hamilton e Russell também vão tentar ultrapassar o Verstappen pelo menos. Já na briga direta, Norris e Verstappen é onde está a surpresa. O Norris por si só não é surpresa, ele fez uma voltaça como ele já havia feito no TL3, então o Norris não é surpresa estar ali na frente. Eu já estava acreditando nessa pole position dele antes do quali. Só que o Verstappen em segundo é o que surpreende pelo trabalho feito pela Red Bull durante a madrugada. Porque eles precisavam melhorar o carro urgentemente, o carro ontem estava horrível e conseguiram melhorar pelo menos o do Verstappen, né? Verstappen sai na segunda posição, andando sempre entre os ponteiros no qualifying, demonstrando excelente ritmo. Agora, como está o ritmo de corrida dessa Red Bull? Eu acho que esse é o principal fator que tem acontecido nas provas no geral, né, de Miami para cá. Não é simplesmente uma questão de quali, mas de corrida. Essa Red Bull vai ter cacife para se manter ali perto do Norris? Vai ter cacife para se manter à frente das Mercedes? Vai conseguir se manter à frente do Piastri, por exemplo? Então a situação do Verstappen acaba não sendo muito boa. Se ele tiver carro para brigar por essa vitória, vai ser excelente para ele. Na verdade, chegar em segundo já é excelente. Por quê? Naquele cálculo que eu fiz com vocês, o Norris precisa tirar 9 pontos por corrida. Se o Norris vencer com o Verstappen em segundo, mesmo que o Norris faça a volta mais rápida, ainda vai estar tirando 8. Então o Verstappen sai no lucro, dada a circunstância da Red Bull. Agora, se o Verstappen terminar em terceiro, quarto, quinto, aí, meus amigos, o campeonato fica mais aberto ainda, porque o Norris tem falhado em tirar muitos pontos e ele pode tirar nessa corrida, e o Piastri também vai querer vir para passar todo mundo. Então existe a possibilidade do Verstappen perder algumas posições nessa brincadeira. E o Norris tem tudo para ganhar a corrida, apesar que ele não larga bem, né? Então vai que o Verstappen assume a ponta na primeira volta? É uma possibilidade. Então o qualifying foi surpreendente por fatores de Leclerc, Piastri, os três que eu citei ali, C7 e 8º, que são Hülkenberg, Alonso e Tsunoda, você tem o Pérez ficando lá para trás, o Colapinto andando muito próximo do Albon, tudo isso deu um ingrediente a mais para a corrida de amanhã, que vai ser competitiva. Você queria competitividade? Então a Fórmula 1 está entregando competitividade, Leclerc vai ter que vir babando, Piastri vai ter que vir babando, Verstappen vai querer minimizar danos a todo custo, Norris não vai poder deixar o Verstappen passar, as Mercedes não tem nada a perder. Então tem tudo para ser uma bela corrida amanhã em Singapura e eu espero que a gente realmente possa chegar aqui após a corrida e falar de um belo trabalho, de um belo entretenimento para nós. No vídeo de mais tarde eu vou trazer comparativo, dados, telemetria, então não perca, entra aí, entra no nosso canal de cortes também, tem lá uma entrevista muito legal, um corte muito legal falando sobre o programa de pilotos pela própria Red Bull, então não perca, o nosso canal de cortes está com muita coisa bem legal. Se inscreva aí, entre os nossos parceiros, um grande abraço, valeu e falou!